Bom dia, pessoal, tudo bem? A gente está saindo de Itatiba, né? Já saímos. A gente faz esse percurso aqui, ó. Vocês estão vendo. Ali para trás tem um Aras, depois tem um condomínio fechado, aí enfim chega lá em Itatiba. A gente estava ali no Hospital de Câncer. Aqui tá bem frio, como vocês podem ver, tô de meia calça, de bota, com essa coberta aqui do meu esposo. E é isso aí, que Deus abençoe sua vida, sua família. Aqui tem uma paisagem bem bonita, esse corredorzão faz uma paisagem bem bonita. Passamos por alguns lugares bem bonitos mesmo. E é isso aí, Deus abençoe sua vida, sua família, em nome de Jesus.